tudo bem com vocês? Eu vou fazer mais um vídeo com vocês. Eu vou fazer o pote, esse é um pote. Slime pra vocês. Vou usar aqui dentro. Se não tiver então de sal, gente, ó, sal. Aqui, ó, sal. Escova de dente. Pra mexer. Isso aqui, ó. Gente, eu vou provar com vocês pra ver como ficou a slime, tá? Beijo, meus amores. Espera aí que eu volto. Aqui de taguache, roxa. Bota só um pouquinho, viu, gente? Conversando com o Diego, Botei um pouquinho só. Tá bom. eu ia fazer até o próprio vídeo ali. Botei cola e botei isso. Agora eu vou botar o sal. Vou mexer pra botar sal, gente. Espera que eu volto com vocês. Olha, gente, como tá. Como vai ficar. Gente, eu vou também deixar a gente ficar nesse potinho aqui. E como está, gente, ó. Olha como está. Tá ficando, né? Deixa eu pegar um pouco pra ficar. Tchau, gente. Tudo bem com vocês. Gente, eu vou botar mais tarde dessa cor aqui. Aí a gente vai. Gente, olha como está ficando. Espera que eu vou mostrar pra vocês como está. Gente, eu finalizei o vídeo. Beijos. Te amo.